Tripla ligação. A tripla ligação também ela vai sofrer o ataque das reações químicas. E vai quebrando ligação por ligação. Olha, só relembrando aqui, quando você tem tripla ligação, você tem o que na verdade? Aqui é ligação no meio, ligação sigma. Aqui é pi e aqui é pi. Como eu já falei várias vezes, as ligações mais frágeis são as ligações A ligação ou as ligações pi. E, portanto, quando ocorrer uma reação química, tem que ocorrer nas ligações sigma. Tudo bem? Vamos lá. Vamos pegar esse exemplo aqui, número 1. Como é que é? Nas ligações pi, né? Ligações pi, desculpa. Mas ligações pi. Essas ligações é a gente que define, né? Como vai ser pi, como vai ser sigma. Não.